um produto que está há 60 anos no mercado, como o Mustang, mostra que não é só um produto. 60 anos ininterruptos de produção faz o quê? Faz um ícone. E os ícones mudam a cultura. É um carro icônico, desejo de consumo no mundo todo. Eu acho que o Mustang é isso aqui, ó. Todo mundo que está aqui reunido com esse espírito de união. Mustang tomou uma proporção em nome tão forte que a Ford nunca mais vai poder parar de fabricar esse carro. O Mustang tem muito a ver com emoção. Uma paixão, que você passa de pai a filho, hoje deve ter 400 carros, o circuito estava completo. Para quem gosta de carro, o coração fica quentinho. O desfile, ai, foi lindo, foi lindo, foi lindo. O Mustang é um carro que faz os outros felizes. Então, você está na rua, você está no trânsito, um cara buzina, o outro aplaude, o outro dá tchau. Eu sou muito fã do carro, então... Poder dirigir Interlagos ainda, poder dar um hot lap. Ele faz bem pro entusiasta que gosta de carro, como os clientes da Ford. 60 anos de cultura Mustang.